programa do idoso é um programa de extensão vinculado à Pró-Reitoria de Extensão e Cultura e que tem como subprogramas vinculados a ele a Universidade Aberta à Terceira Idade, que tem um foco na educação permanente de pessoas idosas, e o Núcleo de Atenção ao Idoso. Ao Pró-Idoso, enquanto o programa guarda-chuva, ele faz a articulação desses dois subprogramas, e eu vou me deter um pouco na questão da Universidade Aberta à Terceira Idade, enquanto programa de inclusão e valorização da pessoa idosa. É um programa que tem a participação de professores da instituição, de alunos de graduação e pós-graduação, e principalmente de voluntários externos à instituição, que atuam como facilitadores. E esse engajamento, essa articulação de saberes através dos cursos de extensão que são ofertados, essa oferta é por semestre, em média nós temos 35 turmas de cursos dos mais variados modelos, desde cursos voltados à questão do trabalho com o corpo, cursos voltados à questão de trabalhos manuais, as oficinas de trabalhos manuais, como curso de línguas, a questão da iniciação básica, inglês, espanhol e italiano. Então, essa articulação ela é muito forte, extramuros. Oferecer a essa população é um atendimento multidisciplinar, né, com algumas áreas como a medicina, a odontologia, a psicologia, a terapia ocupacional, a enfermagem e a fonoaudiologia. Então, a gente vem trabalhando com essas áreas dentro da gerontologia, que é a ciência que estuda o envelhecimento. Esse atendimento do NAI, que é a nível ambulatorial, ele normalmente se faz individual, né? Ou seja, o idoso, né? Mas também nós temos ofertado alguns grupos, criação de grupos para trabalhar a família desse idoso. Dentro da universidade a gente tem a atuação de alunos de pós-graduação, como eu falei, principalmente no mestrado de gerontologia, desenvolvendo propostas, principalmente se esse aluno for bolsista, isso é uma atividade obrigatória, ele está como facilitador de curso, de um curso ofertado na UNAT, e eu acredito que seja um dos poucos programas em que a gente vê esse tripé, realmente ensino, pesquisa e extensão. Que vocês vejam, a partir do momento em que um aluno de pós-graduação vem desenvolver uma atividade ofertando um curso, ele já está inserido na atividade de pesquisa, ele está fazendo a extensão e, ao mesmo tempo, ele está promovendo educação permanente. Então, é o legítimo tripé ensino, pesquisa e extensão, como deve ser a atividade do ponto de vista da extensão. Com essa valorização, sem haver um desnível em relação à pesquisa e ao ensino. Enfim, né, nós gostaríamos de deixar aqui uma solicitação às pessoas que têm interesse na área do envelhecimento, de conhecer o serviço, de conhecer esse subprograma e, quem sabe, né, participar como um parceiro nas atividades. Estamos abertos a profissionais de todas as áreas, não só da área da saúde, mas também das áreas de humanas, como direito, como serviço social, que pode contribuir com o serviço na atenção à pessoa idosa e também à família desse idoso. Então, aguardamos, né, a possibilidade de novos parceiros dentro do programa e, com isso, a gente poder contribuir mais com a sociedade.